Olá, hoje é segunda-feira, é o dia após o baby shower e eu não podia, como ontem não filmei quase nada, eu não queria deixar de vir aqui fazer o balanço da festinha. Nós fizemos tudo o que queríamos ter feito para proporcionar um dia bonito e bom e que ficasse memorável. Algumas coisas correram bem, outras não correram bem como planeado, mas para nós foi um dia feliz. Nós fizemos aquilo com gosto para partilhar a nossa alegria com as pessoas da chegada do Guilherme. Mas também compreendo que a maior parte das pessoas ainda não esteja muito dentro deste conceito aqui na minha zona, aqui à volta. Há muita gente que faz, mas a cultura ainda não está enraizada para este tipo de festas e há um certo preconceito com baby showers. Um deles é, por exemplo, achar que as pessoas fazem festas destas para receber coisas e não era nada dessa a nossa intenção, nem nunca foi esse o nosso intuito. Mas é lógico que há sempre gente que dá coisinhas. E eu própria, quando vou ao baby shower, também gosto de oferecer, mas é porque eu não gosto de ir de mãos a abanar. Não é porque acho que é uma obrigação dar qualquer coisa. Mas pronto, nós não mandamos na cabeça das outras pessoas. E depois, só para terem uma ideia, a minha avó, uma das minhas avós, não se cansava de dizer a mesma coisa. Ah, isto é uma festa para quê? Ele ainda nem nasceu. Mas isto é para festejar o quê? Ele ainda não está cá. Porque há muita esta ideia de que as festas são feitas só quando há aniversários ou quando há alguma coisa, sei lá, quando há aniversários, pronto, eu acho que na minha família, e não é só na minha família, eu acho que é mesmo esta a zona aqui, que é um bocadinho mais típica, não é aldeia, mas a mentalidade é típica de aldeia, não de cidade grande. E então as pessoas têm muito esta ideia de que festas é só para festejar batizados, casamentos, aniversários e não vejo muito mais o que é. Pronto, assim, quando se faz uma festa destas. Neste caso, o bebê não nasceu, só se fosse como disse o Rui, o pai, que era o aniversário zero. Pronto, também podemos dizer às pessoas isso para ver se aquilo entra um bocadinho mais na cabeça. Mas pronto, não era isso só que eu vinha cá dizer, só vinha dizer que de resto correu muito bem, sobrou montes de comida. Eu mais logo até vou à casa dos meus pais para a comida ficou toda lá, porque eu não tenho aqui grande espaço. Então vou dividir assim em pequenas tacinhas, ou tupperwares, ou o quê, para congelar, para. Vai dar jeito até no pós-parto, digo eu, porque assim sempre que quisermos fazer qualquer coisa ou assim, é só descongelar e está ótimo, está feito. Por isso é um ponto positivo. E o que é que eu estou aqui a fazer agora? Eu recebi, como vocês viram nos takezinhos, este, que já só está aqui metade, este bolo de fraldas. De fraldas tamanho 1. Ui, está a sair tudo. E tinha outro rolinho aqui em cima da minha amiga Alexandre. E como isto é tamanho 1, em princípio vai ser praticamente logo o primeiro tamanho que eu vou usar, ou o segundo. Aí na segunda semana, porque não, ainda tenho um pacotinho de zero e o zero e o um eu estive a comparar e isto é quase tudo igual. Por isso, o que eu estou a fazer é isto, bem assim em rolinhos, para ser mais fácil dela montar. E o que eu estou a fazer é espalmá-las, abri-las assim, como quando elas vêm mesmo nos pacotes, e colocá-las assim em sacos do IKEA. Estes são os maiores, são os de. Tem aqui esta caixa, são os de 6 litros. Que são também aqueles que eu vou usar para a roupinha. E estou a pôr aqui assim para fazer tipo sacos de fraldas que se compram. Depois escrevo aqui por fora tamanho 1, e também vê-se bem porque é transparente. E é isto que eu estou a fazer. Vou também daqui um bocadinho mostrar-vos algumas coisinhas que me deram ontem na festinha para o Guilherme. Algumas já estão a lavar, porque aquelas que eram tamanhos mais pequeninos eu pus já hoje a lavar porque o tempo está bom e eu quero que seque e quero adiantar tudo. Tenho ainda
Não é muita coisa para fazer porque está tudo praticamente feito, mas a nível da organização falta acabar de organizar a cómoda e assim. Por isso já quero, acho que nem princípio não devo receber mais nada ou comprar mais nada, porque também acho que não estou a precisar. Por isso já quero deixar tudo adiantado. Está a máquina a lavar e eu vou aqui abrir as fraldinhas todas e pronto, vocês podem acompanhar-me neste processo. De fraldas, estas eu não contei, por isso contei por fora, e deu mais ou menos 27 fraldas, T1 no Nex, que é a marca, e o tamanho 1, assim eu sei o que está aqui, e tá, ficou assim, e ainda deu outro pacote igual, este eu contei, com 28 fraldas T1 no Nex, ou seja, já sei que quantidade de fraldas tenho aqui, está tudo compacto, livre de poeiras e assim, e pronto. Está organizadinho também para ficar mais fácil de arrumar até à data em que eu realmente vou usar isto. Agora vou mostrar-vos então algumas coisinhas que eu recebi ontem, porque as outras já foi como eu disse, estão a lavar e nem estão mesmo dentro da máquina a lavar neste momento. Não me lembrei que tinha que queria vos mostrar antes de fazer isso, não podia ter feito isso primeiro e depois lavado, mas não me lembrei. Mas pronto, vou começar por este aspirador nasal elétrico que a minha irmã me ofereceu, minha irmã e o marido dela, como é lógico, nos ofereceu. Eu falo por mim porque sou eu que estou aqui a falar, mas é lógico que falo pelo Rui também. E então isto diz aqui que é fácil de usar, a limpeza, tem uma limpeza simples, tem duas pontas de silicone diferentes e dois aros de silicone. Ainda traz esta bolsinha aqui para colocar e estes são os acessórios extra. Ora bem, eu é a primeira vez que a minha irmã nem não conhece, mas nunca usou. Já ouvi dizer que a nossa sucção naqueles tipo que nós usamos com a mangueirinha é mais eficaz do que isto, mas eu vou testar, vou usar. Se vocês já usaram, digam-me aí nos comentários se gostaram ou não, ou o que é que fariam diferente.
esta marca é a Miniland e foi, ela comprou na Zippy. Tem na Zippy, também tinha na Amazon, mas ao menos na Zippy, se houver algum problema, é mais fácil para ir lá e falar e assim. Vamos ver. Depois recebi estes sapatinhos de uma menina que foi ao baby shower, estou assim, uma menina e de um amigo do Rui, tem aqui umas rodinhas. Eles dizem aqui que são para 0 a 3 meses, por isso não vou guardar, mas não vou guardar para mais tarde. Vou pôr já ali na gaveta para qualquer dia ele cresce e comece a usar. Depois, isto aqui já é para maiorzinho, também foi ela. Vou mostrar tudo por ordem, também da pré-natal, assim um pijaminha, mas já é para maior, para 3 a 6 meses. Por isso é que eu ainda não lavei, nem tirei a etiqueta, porque assim guardo e sei o que é novo e o que é meu. Meu, porque também me emprestaram muita coisa e assim eu já sei. Depois, a cunhada da minha irmã ofereceu-me estes calçõezinhos tão fofos. Isto também é para 9 meses, foi para mais tarde. Estes calçõezinhos assim de linho, são de linho com estas risquinhas destas cores que eu adoro. E esta blusinha, este conjuntinho tão fofo mesmo. Tudo em linho e para mais tarde mesmo, para quando já tiver mais calor e assim. Também ainda não vou lavar, depois quando chegar à altura eu trato destas roupinhas e substituo, porque eu não tenho muito espaço, não é? Tenho que substituir as que ele já não estará a usar por estas. Depois, uma grande amiga minha também ofereceu-me, da Benetton, esta camisolinha. É fininha, mas também é para mais tarde, por isso não há problema. É para 3 a 6 meses, com aquele coelhinho ali na frente, que fará conjunto com esta calcinha tão fofa ali, tipo com estas... E depois tem aqui um coelhinho atrás também, que é para estar tudo a combinar. Depois ofereceu este fato de treinozinho aqui, que tem as orelhinhas no carapuço, tão fofo. Também já é para mais tarde, por isso é que eu também não pus a lavar. Ela ofereceu-me tudo para mais tarde e é ótimo. 6 a 9 meses, que faz conjunto com estas calças de fato de treino. Que depois na parte de trás têm este koala tão giro aqui com estas orelhinhas. Por isso, para mais tarde, vai ser muito giro. Vai andar todo chique. E este pijaminha também assim enorme, porque é para mais tarde também. É de 6 a 9 meses e tem aquela girafinha aqui. Tão fofa. Ou girafa ou zebra, não sei muito bem o que isto é. Mas é muito giro. Então eu coloquei aqui tudo nesta caixinha para guardar. Depois quando for a altura de lavar, eu lavo e tenho roupinhas novas para usar. Por isso vai tudo aqui para dentro da caixa. Das coisas que eu não pus a lavar, é isto que eu tenho para vos mostrar. Depois, a minha mãe ofereceu-me uma mantinha, já com o intuito de me dar no dia de ontem, mas eu já, ela deu-me mais cedo, e eu já a lavei assim, uma manta cinzenta, muito gira. E pronto, e agora a máquina acabou e eu vou pôr a estender as coisas. As coisas que eu tenho lá foi a minha sogra que me deu, é um fatinho todo em amarelo torrado, completo, gorro, sapatinhos, camisola e calça. A minha cunhada deu um fatinho de malha verde, aquele verde seco, com uma mantinha a condizer, é um fatinho de malha daqueles que não têm perninhas, e depois uma meia calça por baixo, e um gorrinho a condizer também, de malhinha, e o que é que eu pus? Ah, e depois outro colega do Rui também nos ofereceu vários fatinhos, mas também já são para agora para um mês, mais ou menos, um a três meses, tem lá coisinhas que é até zero, e bodyzinhos e assim, por isso mais um bodyzinho novo, porreiro, com calcinha, a condizer também às risquinhas, o que é muito giro assim. E isso foi tudo lavar, porque é para usar brevemente, não é? Tipo, não digo logo quando ele nasce, não sei se seja aqueles tamanhos 00, mas pareceram grandes. Porque fora isso, é para usar já.
E por isso é que eu já estou a tratar das coisas, de lavar e assim, para colocar nos sítios e não me preocupar mais com essa parte. E pronto, é assim, vou arrumar agora tudo. E penso que este vídeo vai ficar por aqui, porque isto era só mesmo o balanço do baby shower, o foco era o baby shower, por isso vocês puderam ver assim algumas imagens. Se eu não filmei, deixei fotos, porque uma amiga minha tirou fotos e eu quero que ela me passe as fotos para eu também vos passar a vocês. E estava tudo giro, pelo menos estava tudo visualmente como eu queria. E nesse aspecto foi giro, vocês podem tirar ideias. Se eu me esquecer de dizer alguma coisa, depois vai passar aqui em rodapé, porque isto serve de grávida, é assim. Tipo, eu quero falar as coisas, não faço roteiros nenhums, nunca fiz. Mas acho que vou ter que começar a fazer, porque, tipo, daqui a nada, isto são 15 e 15, daqui a nada vou ter a aula de parentalidade, a minha quinta aula de parentalidade, quinta não, porque eu estou a seguir, a fazer seguido, por isso de manhã tive de preparação para o parto, agora à tarde tenho, às 4 horas tenho preparação para a parentalidade. É mais sobre o bebê, focado nisso e assim. Por isso ainda tenho que pôr o telemóvel à carga, porque ele está sem bateria. E pronto, eu vou ficar aqui na minha aulinha. E é isso. Por isso, vemo-nos no próximo vídeo. Espero que tenham gostado. Tchau!